Ave Maria, mas vovó ronca tanto assim? Vovó dorme roncando assim, é? Quieta. Como é que a vovó dorme? Ali. É assim? Já dorme roncando. Como é que dorme? Eu não sabia. Como é que dorme? Como é que a vovó dorme? Como é que a vovó dorme? Deita aí.